projeto foi aprovado em primeiro turno e esse projeto, essa aprovação em primeiro turno foi de 33 deputados votaram sim, 23 não e 20 se abstiveram. Eu queria explicar para o pessoal de casa em que pé que a gente está nesse projeto hoje. Existe uma lista de produtos considerados supérfluos pelo governo que constam nesse projeto. Já como ele já tramitou em primeiro turno, já houveram algumas modificações. Três delas a gente já pode falar, que seria a retirada da ração, inclusive ração para pet. Inclusive é bom a gente ressaltar, Milton, foi um trabalho da Assembleia Legislativa, dos deputados, ao entender de que a ração para pet não é supérfluo, fazendo com que esse produto saia da lista de supérfluos. Também fica delimitado esse aumento de 2 pontos percentuais até 31 de dezembro de 2026, coincidentemente a saída do governo Zema. Ok. Daqui a pouco a gente volta a conversar com vocês, porque foi aberta agora a reunião extraordinária da manhã desta quarta-feira. Daqui a pouco André Zaguri vai comentar mais sobre esse projeto e nesse momento está sendo feita a leitura da ata da reunião anterior. A reunião nesse momento é conduzida pelo deputado Antônio Carlos Arantes e a ata é lida pelo deputado Grego da Fundação. Vamos acompanhar. Anunciado o prosseguimento da votação em primeiro turno do projeto de lei número 1295/2023, vem à mesa e é deferido pelo presidente requerimento do deputado Ulisses Gomes, solicitando a votação destacada das emendas número 15 e 25, após o que suscita questão de ordem o deputado João Magalhães, prontamente respondida pela presidência. A seguir, são submetidas à votação nominal e rejeitadas as emendas número 2 a 5, 8, 13, 16, 17, 23 e 26 a 28. Anunciada a votação da emenda número 15, fazem uso da palavra para encaminhar a votação da matéria a deputada Ana Paula Siqueira e o deputado João Magalhães, após o que é a referida emenda submetida à votação nominal e rejeitada. Anunciada a votação da emenda número 25, fazem uso da palavra para encaminhar a votação da emenda a deputada Bela Gonçalves e o deputado João Magalhães. Após o que é a mencionada emenda submetida à votação nominal e rejeitada, ficando, portanto, aprovada em primeiro turno o projeto de lei número 1295/2023, na forma do substitutivo número 41. Nesse passo, são submetidos à discussão e votação nominal e aprovados, cada um por sua vez, em segundo turno, os projetos de lei números 2667/2021 e 315/2023. Estes, na forma do vencido em primeiro turno. Anunciada a discussão em segundo turno, do projeto de lei de número 1195/2023, e tendo esta sido encerrada, o presidente informa ao plenário que, no decorrer da discussão, foi apresentada ao projeto uma emenda do deputado Ricardo Campos, que recebeu o número 1, e nos termos do inciso 1 do artigo 228 do Regimento Interno, deixa de receber a referida emenda por tratar de assunto não versado na proposição inicial. Ato contínuo, é o projeto submetido à votação nominal e aprovado, ficando, portanto, aprovado em segundo turno. O projeto de lei número 1195/2023. Na sequência, são submetidos à discussão e votação nominal e aprovados, cada um por sua vez, em primeiro turno, os projetos de lei número 896/2015, na forma do substitutivo número 2, prejudicando o substitutivo número 1. 421/2019, na forma do substitutivo número 2, prejudicando o substitutivo número 1. E 2693/2021, na forma do substitutivo número 2, prejudicando o substitutivo número 1. Anunciada a discussão em primeiro turno do projeto de lei número 415/2023. E tendo esta sido encerrada, fazem uso da palavra para encaminhar a votação do projeto os deputados Alencar da Silveira Júnior e doutor Maurício, após o que
é o substitutivo número 1 submetido à votação nominal e aprovado. Isto posto, são submetidos à discussão e votação nominal e aprovados, cada um por sua vez, em primeiro turno, o projeto de lei número 598/2023, na forma do substitutivo número 1, e 766/2023, na forma do substitutivo número 1. Este, prejudicando a emenda número 1. A seguir, fazem uso da palavra para a declaração de voto o deputado Ricardo Campos, a deputada Bela Gonçalves e os deputados Leleco Pimentel, Bruno Engler e doutor Jean Freire. Cumprido o objetivo da convocação, a presidência encerra a reunião, convocando as deputadas e os deputados para as extraordinárias de amanhã, dia 27, às 10 e às 18 horas, nos termos dos editais de convocação, e para a ordinária, também de amanhã às 14 horas, com a ordem do dia ser publicada. Levanta-se a reunião. Muito obrigado, deputado Grego. Em discussão à ata, não havendo quem sobre ela se manifeste, dou-a por aprovada. Vamos suspender essa sessão por alguns minutos e indicações, mas nós vamos suspender por alguns minutos para que possamos fazer aqui alguns entendimentos. Muito obrigado a todos. Reunião extraordinária desta quarta-feira. Vamos acompanhar. Nesse momento, vai fazer a chamada para a recomposição de quórum. Bom dia a todas, bom dia a todos. Tadeu Martins Leite. Deputada Leninha. Duarte Bechir. Deputado Betinho Pinto Coelho. Deputado Antônio Carlos Arantes. Deputado Alencar da Silveira. Presente. Deputado João Vitor Xavier. Deputado Adriano Alvarenga. Deputada Alê Portela. Deputada Ana Paula Siqueira. Deputada Andréia de Jesus. Deputado Arlen Santiago. Deputado Arnaldo Silva. Deputada Beatriz Cerqueira. Deputada Bela Gonçalves. Deputado Betão. Deputado Bim da Ambulância. Deputado Bosco. Deputado Bruno Engler. Deputado Caporeso. Deputado Carlos Henrique. Dela. Você vai me mostrando aqui. Deputado Cássio Soares. Deputado Celinho Sintrocel. Deputado Charles Santos. Deputada Chiara Biondini. Presente. Deputado Coronel Henrique. Deputado Coronel Sandro. Deputado Cristiano Silveira. Deputada Delegada Sheila. Deputado Delegado Cristiano Xavier. Deputado Dorgal Andrada. Deputado Douglas Melo. Deputado Jean Freire. Deputado Doutor Paulo. Ele está lá, né? No fundo, né? Lá. Deputado Doutor Wilson Batista. Deputado Doutor Maurício. Deputado Eduardo Azevedo. Deputado Elismar Prado.
Deputado Enes Cândido. Deputado Fábio Avelar. Deputado Gil Pereira. Deputado Grego da Fundação. O Gil estava aí também, não sei cadê ele. Está lá? Fábio Avelar não está não, né? Deputado Gustavo Santana. Está sim. Ele está na comissão? Está? Então. Ele estava aqui, ele saiu dali agora. Tá. Deputado João Júnior. Deputado João Magalhães. Cadê o João Magalhães? Ele estava aí agora? Não. Ah, você chegou, Betinho? Tá não? Ele estava aqui agora. Deputado Leandro Genaro. Deputado Leleco Pimentel. Deputado Ione, queria que constasse aí minha presença. Eu tive que me ausentar por alguns minutos para aprovar um requerimento importantíssimo de uma audiência pública requerida pela deputada Ione Pinheiro e a deputada Chiara Biondini para falar sobre o projeto Miguelin, onde o governador Romeu Zema vai colocar recursos para a questão oftalmológica e auditiva de todas as crianças de Minas Gerais. Obrigada, deputado. Cadê ele aqui? Ah. Deputado Leleco Pimentel. Deputado Leandro Genaro. Deputado Leonídio Bolsas. Deputada Leohana. Ela está aí, né? Deputado Lucas Lasmar. Deputada Lúdia Falcão. Deputado Luizinho. Deputada Macaé Varisto. Deputada Maria Clara. Deputado Caixa. Está aqui, não? Deputada Marli Ribeiro. Presente. Deputado Marquinhos Lemos. É o Lucas. Marquinhos está aí? Cadê ele? É o Lucas também, né? Lasmar, né? Deputado Mauro Tramonte. Presidente, registra minha presença, por gentileza. Fez a chamada e eu não estava. Deputada Nayara, presente. Deputado Neilando. Deputado Noraldino Júnior. Deputado Oscar Teixeira. Deputado professor Cleiton. Deputado professor Wendel Mesquita. Deputado Rafael Martins. Deputado Raul Belém. Deputado Ricardo Campos. Deputado Roberto Andrade. Ele está aqui. Está aqui? Deputado Rodrigo Lopes. Está aí não, né? Deputado Sargento Rodrigues. Deputado Tiago Cota. Deputado Tito Torres. Deputado Ulisses Gomes. Deputado Vitório. Deputado Zé Guilherme. Deputado Zé Laviola. Chegou mais alguém aqui, ó. Vamos. Presidência, solicita a deputada Ione segunda chamada, por gentileza. Deputada Leninha. Deputado Duarte Bechir. Deputado João Vitor Xavier. Deputado Adriano Alvarenga. Deputada Alê Portela. Deputada Ana Paula. Deputada Andréia de Jesus. Deputada Bela Gonçalves. Deputado Betão. Deputado Bosco. Deputado Bruno. Deputado Caporeso. Deputado Charles Santos. Deputada Chiara Biondini. A Chiara estava aí, não sei cadê ela. Deputado Coronel Henrique.
Deputado delegado Cristiano. Deputado Dorgal. Deputado Douglas Mello. Olha o Dorgal ali, ó. Deputado Eduardo Azevedo. Deputado Fábio Avelar. Deputado Gustavo Santana. Deputado Leandro Genaro. Deputado Leleco Pimentel. Deputado Leonídio Bolsas. Deputado Luizinho. Deputada Macaé. Deputada Maria Clara. Deputado Mário Henrique Caixa. Deputado Noraldino Júnior. Deputado Oscar Teixeira. Deputado Professor Cleiton. Deputado Rafael Martins. Deputado Raul Belém. Deputado Ricardo Campos. Deputado Rodrigo Lopes. Deputado Tiago Cota. Deputado Tito Torres. Deputado Vitório. Deputado Zé Guilherme. E deputado Zé Laviola. Vamos somar. 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Presidente, temos 36 deputados presentes. Obrigado, deputada Ione. Contando com 9 presentes nas comissões, estão a quórum para dar continuidade aos trabalhos. E, portanto... Pela ordem, presidente. Passo a palavra, pela ordem, para o deputado Roberto Andrade. Senhor presidente, senhores deputados, eu queria fazer uma observação, que ontem eu não tive oportunidade, pelo adiantar da hora, a questão da Lei 11.95, que trata da vistoria dos veículos. Muito se falou aqui sobre as empresas, e de maneira muito justa, se defendeu as empresas, as pessoas que... Criaram empresas, criaram alugar imóveis, contrataram pessoas, na expectativa de ter um negócio. 1.350 pessoas tinham expectativa de ter um negócio, empregar pessoas, contratar gente, enfim, trabalhar. Mas o mais importante, e isso é muito bom, mas o mais importante que eu vejo nisso tudo, meu caro presidente Tadeu, meus caros deputados, deputado Marquinhos, é o atendimento à população. Salvo engano, talvez esteja cometendo alguma injustiça com algum colega aqui, essa observação eu não ouvi nenhum colega fazer. É a melhora considerável da expectativa que nós temos. Expectativa não, eu tenho certeza absoluta que a população será muito melhor atendida quando for emplacar, quando o carro fosse vendido. O que o governo fez com essa lei, o que o governo propôs quando o Detran, e eu fui o relator da PEC, o sargento Rodrigues participou da comissão especial que cuidou da PEC, que tirou da gestão da Polícia Civil Detran, para da Polícia Civil Detran, foi a melhor gestão da questão dos automóveis, da carteira de motorista. E eu tenho certeza que o objetivo maior dessa lei, o objetivo maior agora desse decreto, que a gente espera que seja regulamentado rapidamente, é o melhor atendimento da população. São 500 mil carros por mês que são vendidos em Minas Gerais, 500 mil carros usados. Hoje, essa vistoria é feita
por um funcionário, por um agente da Polícia Civil, que é desviado de sua função principal, que é uma investigação, que é trabalhar como policial, e através de funcionários cedidos pela Prefeitura. O que, que acontece? O serviço hoje prestado, com toda a boa vontade das prefeituras, que cedem funcionários à Polícia Civil, e a Polícia Civil não teria outra maneira de prestar esse serviço, não fosse a boa vontade, a parceria dos prefeitos, e em todas as prefeituras, todas. A prefeitura tem 5, 10, 20, dependendo do tamanho da prefeitura, funcionários à disposição da Polícia Civil para fazer serviços que seriam da competência até então da Polícia Civil, para que isso funcione. Mas funciona mal, muito mal. A gente recebe, eu recebo, e eu tenho certeza que todos vocês aí recebem reclamação de como esse serviço é mal prestado, ou às vezes a pessoa tem que esperar meia-noite para poder se cadastrar, para poder ter o seu carro, fazer a vistoria quando faz essa transferência. Enfim, está de parabéns à Assembleia, que construiu o acordo, mas é deixar aqui o meu registro. E quem ganha mais com isso, quem sai beneficiado, e a Assembleia fez o seu papel de cuidar dos interesses, sim, daqueles que criaram as suas expectativas no negócio, mas, principalmente, cuidando do interesse da população mineira que compra, vende os seus veículos durante... são 500 mil carros por mês que são vendidos em Minas Gerais, e eles vão ter um serviço melhor prestado. Concluindo, presidente, por mais um minuto, o que o governo fez é transferir para a iniciativa privada, para o setor privado, uma competência que era do Estado. E eu, como defendo sempre, que a iniciativa privada, que o setor privado, sempre tem condições, naturalmente, ressalvando a questão da educação, da segurança, da saúde, onde os profissionais são preparados para isso, tem a formação para professora, para polícia, para policial, para saúde, mas, tirando esses setores, nós temos outros serviços. O privado tem condições de prestar um melhor serviço, o Estado está transferindo, através dessa lei, uma competência que era do Estado, e eu tenho certeza que, na mão do setor privado, será muito melhor atendida a nossa população mineira. Muito obrigado, presidente. Obrigado, deputado Roberto. Não havendo matéria a ser apreciada na primeira fase, a presidência passa à segunda fase da segunda parte da reunião, com discussão e votação de matérias constantes na pauta. A presidência vai dar início ao processo de votação dos projetos constantes na pauta, portanto, pede às deputadas e deputados que possam retornar ao plenário, os líderes façam a chamada dos deputados para que a gente possa dar início a esse processo de votação. Votação em segundo turno do projeto de lei número 2850 de 2021, do deputado Wendel Mesquita, que determina que os documentos de identificação das pessoas com transtorno do espectro autista expedidos por municípios de Minas Gerais e pelo governo do Estado tenham validade em todo o território estadual. A Comissão da Pessoa com Deficiência opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1, que apresenta o vencido em primeiro turno. Para encaminhar com a palavra, professor Wendel. Para encaminhar, presidente Tadeu, quero aqui dizer aos pares que esse projeto é muito importante para Minas Gerais. Nós trabalhamos nos últimos anos, como presidente da Comissão da Defesa dos Direitos da Pessoa com Deficiência, trabalhamos para aprovar no Estado de Minas Gerais a CIPTEIA, que é a Carteira de Identificação do Transtorno do Espectro Autista. E essa carteira, hoje, ela está mudando vida de famílias. Eu me lembro, no Vale do Aço, visitando uma associação de mães de autistas, e um dos filhos chegou até mim
e falou que realmente antes dessa carteirinha ele tinha muita dificuldade, presidente. Quando ia ao pai no shopping Ipatinga, ele tinha que enfrentar a fila normal, porque não tinha uma identidade e outras pessoas achavam que aquela criança não tinha, né, não tinha autismo. E muitas vezes sua mãe foi xingada na fila, achando que ela estava burlando uma fila convencional. E aí o Estado conseguiu implementar, lutamos nessa casa, apresentamos uma PL, e hoje é uma realidade, né? Foram milhares de carteiras CIPTEA expedidas pelo Estado de Minas Gerais. Muitos municípios hoje estão implementando também uma lei municipal no Estado de Minas Gerais. Centenas de municípios já têm a sua lei municipal, mas hoje nós temos ainda um gargalo. E ao projeto citado, que será aprovado agora em segundo turno, com a ajuda dos pares, nós apresentamos um substitutivo para que essas carteiras, tanto emitidas pelo Estado de Minas Gerais, quanto as emitidas pelos outros municípios, elas tenham validade no território nacional. Porque hoje, se uma criança, alguém que tem o TEA, transtorno do espectro autista, estiver fora de Minas Gerais, essa carteira hoje não tem validade. E deve ser igual à nossa identidade, nossa identificação. Se a gente está em outro estado, a nossa identidade tem validade em qualquer lugar ou qualquer município dos mais de 5 mil no território nacional. Então, substitutivo apresentado esse projeto traz essa validade da carteira da CIPTEA ou qualquer carteira emitida pelos 853 municípios em Minas, para que ela tenha, então, validade em qualquer lugar do Brasil. Então, eu peço aos pares que possam aprovar esse projeto de segundo turno. Aqui também a gente já tem sensibilizado o governador para que possa também sancionar essa PL, que é uma PL que só traz benefícios para todos aqueles que hoje têm TEA, e eu tenho certeza que nós vamos trazer algo muito positivo aí para Minas Gerais, que foi a conquista da carteira e agora essa conquista de validade em território nacional. Então, encaminho aqui pelo voto sim. Obrigado, deputado Wendel. Portanto, nós vamos dar início ao processo de votação deste importante projeto. Peço a atenção das deputadas e deputados para a votação neste momento. Em votação, o substitutivo número 1, em votação. Em votação, final, projeto do deputado professor Wendel Mesquita relacionado à ampliação da CIPTEA, que é a Carteira de Identificação da Pessoa com Transtorno do Espectro Autista. Tem aí informações relacionadas a contato de emergência, informações do representante local, do representante legal dessas pessoas, né? Esse documento foi criado para garantir a atenção integral e a prioridade no atendimento em serviços públicos e privados de saúde, educação e assistência social. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Projeto do deputado Wendel Mesquita, que cria a carteira para as pessoas que têm um espectro autista, foi apresentado um substitutivo na Comissão de Defesa das Pessoas com Deficiência, exatamente para que as carteiras emitidas nos municípios e no estado tenham validade em todo o território nacional. Votaram sim 34, senhoras e senhores deputados. Não votam em branco. Contando com 9 presentes em comissão, está aprovado o substitutivo número 1. Votação em primeiro turno do projeto de lei número 3.958/2022, deputado Cássio Soares, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Piraúba o imóvel que especifica. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça. Portanto, nós vamos dar início à votação do substitutivo número 1 em votação. Parte dos 10 projetos na pauta de hoje está relacionada à doação de imóveis do Estado para municípios. Esse é o primeiro deles, projeto do deputado Cássio Soares, que autoriza o governo a doar ao município de Piraúba um imóvel com área de quase 1.000 metros quadrados. O objetivo é destinar esse imóvel ao funcionamento de uma unidade básica de saúde. Presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação.
Presidência solicita atenção das deputadas e deputados, pois estamos com o quórum apertado. Por favor, proceder à votação. Votaram sim 31, senhoras e senhores deputados, não o voto branco ou não, mais 9 presenças em comissão, está aprovado o projeto. Registro de voto sim, deputado doutor Jean Freire. Sim. Discussão em segundo turno do projeto de lei número 3.443/2022, deputado Betinho Pinto Coelho, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Iguatama o imóvel que especifica, a Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão, projeto. Não há oradores inscritos, encerra-se a discussão, portanto, vamos dar início à votação deste projeto. Em votação. Mais um projeto de doação de imóvel. Esse projeto do deputado Betinho Pinto Coelho autoriza o governo a doar ao município de Iguatama um imóvel com área de 5.050 metros quadrados que deverá ser destinado ao abrigo que é mantido aí pela Prefeitura de Iguatama, que fica na região centro-oeste do estado. Presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Votaram sim 35, senhoras e senhores deputados, mais 7 em comissão, não houve voto não ou em branco, portanto, está aprovado o projeto. Discussão em segundo turno, projeto de lei número 3.783, de 2022, do deputado Raul Belém, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Comendador Gomes o imóvel que especifica. A Comissão de Administração Pública opina para aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1, que apresenta ao vencido em primeiro turno. Em discussão o projeto, na hora dos inscritos, encerra-se a discussão com a ausência do autor do projeto. Essa presença retira o mesmo de pauta. Discussão em segundo turno do projeto de lei número 78/2023, a deputada Marli Ribeiro, que acrescenta o parágrafo 5º ao artigo 39 da lei número 11.404 de 25 de janeiro de 1994, que contém normas de execução penal. A Comissão de Segurança Pública opina pela aprovação do projeto na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão o projeto. Não há oradores inscritos, encerra-se a discussão, portanto, vamos dar início à votação deste projeto. Em votação. Mais um projeto de deputados, no caso da parlamentar da deputada Marli Ribeiro, é um projeto em votação final também, que autoriza o Estado a firmar convênio com municípios onde existam estabelecimentos prisionais para permitir a contratação de presos para execução de obras e prestação de serviços. Presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Esse projeto da deputada Marli Ribeiro teve uma alteração na Comissão de Constituição e Justiça, porque inicialmente ele reservava 10% do total de vagas existentes para os sentenciados. E, na verdade, a Comissão de Constituição e Justiça apresentou um substitutivo mudando isso, considerando desnecessário fixar esse percentual de 10%, principalmente para não prejudicar a contratação de sentenciados por empresas privadas interessadas em participar de licitações. Votaram sim 38, senhoras e senhores deputados, um voto não ou em branco, mais a presença em comissões, a presença nas comissões e este presidente está aprovado o projeto. Discussão em segundo turno do projeto de lei número 311 de 2023 do deputado Sargento Rodrigues, que altera a lei 21.733 de 29 de julho de 2015, que estabelece as diretrizes e os objetivos da Política Estadual de Segurança Pública. A Comissão de Segurança Pública opina pela aprovação do projeto na forma do vencido em primeiro turno, com a emenda número 1, que apresenta em discussão o projeto. Não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Portanto, vamos dar início à votação do projeto, salvo emenda. Em votação.
deputado Sargento Rodrigues apresentou esse projeto, que agora é votado em segundo turno, altera a legislação que estabelece as diretrizes e os objetivos da Política Estadual de Segurança Pública, para incluir medidas sobre a atuação conjunta dos órgãos de segurança aqui de Minas, entre elas a realização de reuniões entre esses órgãos para o planejamento e a execução de ações operacionais e de inteligência, e também o compartilhamento de informações e dados, com exceção daqueles que são sigilosos. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Esse projeto é um dos projetos do rol do deputado Sargento Rodrigues, presidente da Comissão de Segurança Pública, que trata aí das questões da segurança pública. Esse projeto prevê as reuniões conjuntas, as decisões conjuntas em relação ao planejamento e execução de ações operacionais de inteligência e também de compartilhamento de informações. Votaram 138, senhoras e senhores deputados, não voto não em branco, mais a presença deste presidente. Está aprovado o projeto. Salvo emenda. Em votação, emenda número 1, com parecer pela aprovação. Em votação. Essa emenda faz apenas alguns ajustes técnicos no texto, mas não muda o objetivo principal, que está relacionado a ações de integração das forças de segurança do Estado. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Votaram sim, 37, senhoras e senhores deputados. Não houve voto não ou em branco. Presidente, peço computar meu voto. Registro voto sim, deputado Gil Pereira, mais a presença deste presidente. Está aprovada a emenda número 1. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 2.997/21, do deputado Celso Introcel, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Antônio Dias o imóvel que especifica. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do subsídio número 1 que apresenta. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 2 que apresenta. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Portanto, vamos dar início à votação do substitutivo número 2. Em votação. Em votação, em primeiro turno, o projeto do deputado Celinho Sintrocel, que autoriza o governo a doar ao município de Antônio Dias, lá no Vale do Aço, dois imóveis, um com área de 825 metros quadrados e o outro com área de 800 metros quadrados. O objetivo é que esses imóveis sejam destinados ao funcionamento de uma casa de apoio à pessoa idosa e voltem para o Estado depois de 5 anos, caso essa destinação não ocorra. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Votaram sim, 37. Senhoras e senhores deputados, não houve voto não ou em branco. Registre-se o voto sim da deputada Chiara Biondini, mais a presença do presidente. Está aprovado o substitutivo número 2, com aprovação do substitutivo do número 2. Ficam prejudicados o substitutivo número 1 e o projeto original. A presidência, mais uma vez, solicita a atenção das deputadas e deputados, pois estamos com um quórum extremamente apertado na manhã de hoje. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 3.829/2022, deputado professor Cleiton, que reconhece de relevante interesse cultural o município
de Jesuânia como terra das Congadas. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substituto número 1 que apresenta. A Comissão de Cultura opina pela aprovação do projeto na forma do substituto número 1 da Comissão de Justiça e pela rejeição do projeto original em discussão. O projeto, na hora dos inscritos, encerra essa discussão. Portanto, vamos dar início à votação do substitutivo número 1. Em votação. Em votação, em primeiro turno, o projeto do deputado professor Cleiton, que reconhece como de relevante interesse cultural do Estado as congadas do município de Jesuânia. O objetivo desse reconhecimento é valorizar bens, expressões e manifestações culturais de diferentes grupos formadores da sociedade mineira. Presidência, vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Essas congadas são manifestações que acontecem em Jesuânia no dia 29 de junho, todo ano. Elas tiveram início no bairro rural da cidade, rural do Varjão. E ela foi depois foi trazida para o centro da cidade, onde é realizada na Praça do Rosário. A ideia é louvar Nossa Senhora, que é uma das mais importantes santas do congado na cidade. Votaram sim, 39, senhoras e senhores deputados, um voto não em branco, portanto está aprovado o substitutivo número 1. Discussão em primeiro turno, projeto de lei número 3.952/22, da deputada Beatriz Cerqueira, que declara patrimônio histórico, cultural e imaterial do Estado o uso e a coleta das águas nas estâncias hidrominerais de Cambuquira, Caxambu, Lambari, Conceição do Rio Verde, São Lourenço, Caldas e Poços de Caldas. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão de Cultura opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 2 que apresenta e pela rejeição do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça e do projeto original. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Portanto, vamos dar início à votação do substitutivo número 2. Em votação. Em votação agora, também em primeiro turno, um projeto da deputada Beatriz Cerqueira, que declara patrimônio histórico, cultural e material do Estado o uso e a coleta das águas de estâncias hidrominerais do sul do Estado. São várias cidades da região, entre elas Cambuquira, Caxambu, Lambari, Conceição do Rio Verde, São Lourenço, Caldas e Poços de Caldas. Presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Segundo a autora do projeto, a deputada Beatriz Cerqueira, a prática de coletar águas deve ser protegida. Essas águas são mineromedicinais, elas brotam gratuitamente do solo, são abundantes e consideradas milagrosas. Contém vários minerais, ferro, magnésio, enxofre, lítio e são usadas também para tratamentos de saúde de pessoas que visitam a cidade por longas temporadas de tratamento. Votaram sim, 38, senhoras e senhores deputados. Não houve voto não ou em branco, mas a presença deste presidente está aprovado o projeto, o substitutivo número 2, com a aprovação do substitutivo número 2, ficam prejudicados o substitutivo número 1 e o projeto original. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 618/2023, a deputada Lute Falcão, que reconhece como de relevante interesse cultural do Estado a Festa Nacional do Milho, realizada no município de Patos de Minas. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto. A Comissão de Cultura opina pela aprovação do projeto. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Para portanto, nós vamos dar para encaminhar com a palavra o deputado Sargento Rodrigues. Presidente, eu serei muito breve, até porque é um projeto super tranquilo, né? Todos nós votaremos a favor. Presidente, eu tenho uma proposta de emenda à Constituição, presidente. Está adormecida lá na Comissão de Constituição e Justiça. Eu estou aqui observando Vossa Excelência, pede à secretária-geral da mesa, vai ali nas comissões, pede, pelo amor de Deus, para o deputado vir em plenário votar. Um esforço gigantesco de Vossa Excelência, líderes pedindo, mandando. Tem uma proposta de emenda constitucional, presidente. Está lá na CCJ para descontar o salário do deputado que não vem ao plenário votar, presidente. Então, é o seguinte, Vossa Excelência aqui suando a camisa para conseguir 38, 39 votos. Então, eu queria pedir, Vossa Excelência, para
reunir com os líderes e pedir aos líderes para fazer a PEC andar. Nós precisamos descontar no salário do deputado que não vem em plenário votar. É quarta-feira, presidente. Quarta-feira, 11 horas da manhã. Será que a gente precisa ficar pedindo, pelo amor de Deus, vem votar, vem fazer o seu trabalho? Então, eu queria que Vossa Excelência, presidente, no momento que Vossa Excelência julgar adequado, chamar uma reunião de líderes e pautar, pedir o presidente da CCJ, o deputado Arnaldo Silva, para fazer a PEC andar, para descontar no salário do deputado que não vem em plenário votar. Especialmente, presidente, terça, quarta e quinta. Obrigado, presidente. Obrigado, deputado Sargento Rodrigues. Portanto, nós vamos dar início ao processo de votação desse projeto. Em votação. Em votação, projeto da deputada Lude Falcão, em primeiro turno. Esse projeto reconhece como de relevante interesse cultural do Estado a Festa Nacional do Milho, realizada no município de Patos de Minas, na região do Alto Paranaíba. Presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. A Festa Nacional do Milho. Presidência, solicita atenção das deputadas, pois o quórum ainda continua apertado. A Festa Nacional do Milho, a Fenamilho, ocorre nos municípios de Patos de Minas desde 1959. É considerada a principal festa regional e coincide aí com o aniversário da cidade, que é dia 24 de maio. Registrar meu voto sim. Votaram sim, 37. Senhoras e senhores deputados. Registra meu voto sim, por favor, Brasil. Registro voto sim, deputada Chiara Biondini. Portanto, está aprovado o projeto. Não houve voto não ou em branco. Esgotada a matéria destinada à segunda fase, a presidência passa à terceira fase da ordem do dia, com discussão e votação de pareceres de redação final. Parecer de redação final do projeto de lei número 1195 de 2023, do governador do Estado. Em discussão o parecer, não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. Em votação o parecer, as deputadas e deputados que o aprovam permaneçam como se encontra. Está aprovado. Para declarar voto, o deputado Alencar da Silveira Júnior. Senhor presidente, senhores deputados, eu acho que nós encerramos essa sessão aqui com chave de ouro, com a votação da redação final do projeto da vistoria veicular. Eu quero agradecer a todos os deputados presentes, quero agradecer a todos os deputados que estão em comissões, todos aqueles que estão em missão, já trabalhando no interior, já tiveram que não estar aqui, se ausentar aqui dessa casa nesta manhã, e falar para o pessoal das vistorias que o que a gente tratou, o que a gente mostrou, o que a gente falava desde o início, que dependia dessa casa, no caráter de urgência, todos os deputados que participaram, Luizinho, Roberto, Leonídio, Duarte Bechir, a gente tem que agradecer, porque foi um conjunto de deputados. Um conjunto de deputados sobre o comando do deputado Tadeu. Tadeu, quando a gente participou da reunião há 30 dias atrás, há 15 dias atrás, a gente colocou um prazo, e eu deixava bem claro para a experiência que eu tenho nessa casa, nós temos que pedir um caráter de urgência. Logo ali, nós pegamos a assinatura de vários deputados, e aí todos eles ajudaram. Tivemos até no presidente Tadeu, e o presidente Tadeu deixava bem claro o seguinte: esse projeto tem que andar. Agradecer ao Gustavo, pelo Gustavo Valadares, e agora é mostrar da importância de que a Assembleia fez, e eu tenho certeza que a Luísa está fazendo e vai fazer o melhor. Eu tenho certeza que o governo vai fazer o melhor para que a gente possa, conforme tratado, nos próximos 10 dias, apresentar para todos aqueles empresários que investiram, que acreditaram
todos aqueles que estarão começando a trabalhar. Um pessoal que eu costumo falar que no ano passado foi prometido o céu e a terra, não estamos tendo nem o inferno, e agora a gente vê uma luz no final do túnel. Uma luz no final do túnel, onde nós vamos gerar emprego nesse Estado, onde o governo colocou para gerar emprego, e onde a Assembleia tem a preocupação maior, gerar emprego com qualidade de vida. Então, fica aqui, senhor presidente Tadeu, senhores deputados, senhoras deputadas, muito obrigado, e mostrar o seguinte, quando a Assembleia quer, a Assembleia faz. E aqui, a gente sempre quer, porque a gente sempre faz. Obrigado, um abraço, parabéns a todos aqueles que acreditaram, e agora, nos próximos 10 dias, nós acreditamos que o início das atividades, e aí eu recebi um telefonema hoje da cidade de Montes Claros, cidade até do presidente Tadeu, da vice-presidente Leninha, de Arlen Santiago, de tantos deputados, de empresários que ali investiram, que ali montaram as suas franquias, as suas vistorias, e estão já, no dia de hoje, já tendo um andamento. Tudo que estava atrasado está andando agora, e eu tenho certeza que nos próximos 10 dias. É um sucesso. E agradecer a todos aqueles que tentou nos últimos dias também colocar emenda isso. Eu acho que nós precisamos acreditar numa boa intenção de vários amigos. Agradecer o presidente Lucas do Detran, que desde a primeira hora, na primeira reunião, ele escutou coisa que não precisava escutar. Falava até com o Luizinho, não precisava escutar, mas teve sempre a sensatez de mostrar a posição do governo. O Lucas sempre foi uma pessoa, um membro do governo nessa casa, que mostrou a importância de conversar. A Luísa também, secretária Luísa, também nós temos que agradecer todas as vezes que, não só o deputado Alencar, mas todos os deputados aqui procuravam a Luísa para falar sobre esse assunto. Ela sempre atendia e mostrava a preocupação do Estado e a preocupação com todos aqueles que estão gerando mão de obra em Minas Gerais. Muito obrigado a todos. Obrigado, Luísa. Obrigado ao Lucas. Obrigado a Gustavo Valadares. E obrigado a todos os deputados dessa casa, sob o comando do deputado Tadeuzinho. Obrigado. Obrigada, deputado Alencar da Silveira. Com a palavra, pela ordem, o deputado Leonídio Bolsas. Senhora presidente, queria apenas registrar-se aí o meu apoio irrestrito a esse projeto, votado em redação final. Nós estávamos na comissão e estamos, aliás, né, vou voltar para a comissão, onde estamos desde as 9 horas da manhã. Quero agradecer as palavras do deputado Alencar da Silveira Júnior, que soube muito bem expressar todo o sentimento dessa casa em relação ao projeto das vistorias, total apoio aí dos deputados a essa nova modalidade de vistoria no Estado, que proporcionará a criação de novos empregos, um serviço mais rápido e mais eficiente ao cidadão mineiro. Parabéns a todos que participaram dessa luta e dessa vitória. A presidência encerra a reunião e convoca as deputadas e os deputados para a reunião ordinária de logo mais às 14 horas, com a ordem do dia já publicada. Fica desconvocada a reunião extraordinária prevista para hoje, às 18 horas. Levanta-se a reunião. A deputada Leninha encerrou a reunião extraordinária de plenário da manhã desta quarta-feira. 9 projetos foram aprovados, entre eles, entre os que passaram em votação final, está o que altera a legislação que estabelece as diretrizes e os objetivos da política estadual de segurança pública. O objetivo também é incluir medidas sobre a atuação conjunta de órgãos de segurança aqui no Estado, entre elas a realização de reuniões dos órgãos para planejamento e execução de ações